A natureza da análise matemática. A análise matemática é uma área da matemática que se concentra no estudo das propriedades dos números reais, funções e sequências. A análise matemática é um ramo essencial da matemática que se baseia em uma combinação de geometria, álgebra e teoria dos números. A análise matemática é dividida em dois campos principais: análise real e análise complexa. A análise real é o estudo das funções de uma variável real. Enquanto a análise complexa é o estudo das funções de uma variável complexa, a análise matemática também inclui tópicos como cálculo, equações diferenciais, análise funcional e teoria da medida. A análise matemática é usada em muitas áreas da ciência e da tecnologia. Por exemplo, é amplamente utilizada na física, engenharia e economia. A análise matemática é a base do cálculo, que é usado para resolver problemas em física e engenharia. A teoria das equações diferenciais, que é uma parte da análise matemática, é usada para modelar fenômenos naturais em muitas áreas, como a dinâmica de fluidos e o movimento planetário. A análise matemática também tem implicações importantes na teoria da probabilidade e na estatística. A análise matemática é usada para desenvolver a teoria das distribuições de probabilidade e para calcular estatísticas como médias, desvios padrão e correlações. A análise matemática também é usada para analisar dados em muitas áreas, incluindo medicina, economia e ciência política. A análise matemática é uma disciplina fundamental da matemática que tem uma ampla variedade de aplicações em muitas áreas diferentes. A análise matemática fornece a base teórica para muitos campos da ciência e da tecnologia, incluindo física, engenharia, economia e ciência política. A análise matemática continua a ser uma área importante de pesquisa e desenvolvimento, com novas descobertas e aplicações sendo feitas regularmente.